Você passa um final de semana na praia comendo tudo que tem direito. Camarão à milanesa, queijo, caipirinha, sorvete. Eis que segunda-feira chega e junto dela vem um aumento de peso, cansaço e até dor de cabeça. Será que o seu corpo está intoxicado? Seria o momento perfeito de fazer uma dieta para se livrar dessas toxinas adquiridas. Bom, pelo menos essa é a promessa das dietas detox. No vídeo de hoje nós vamos desvendar os segredos dela. Será que precisamos desintoxicar o nosso organismo depois de um final de semana de pé na jaca? A dieta detox é realmente a melhor opção ou é apenas mais uma dieta da moda sem eficácia? E será que todos nós precisamos fazer um detox de tempos em tempos? Eu já adianto que a internet está cheia de gente falando sobre dietas, mas que não se baseiam em ciência. E para me apoiar nessa missão de espalhar o conhecimento científico e evitar que pessoas sejam enganadas por falsas promessas, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo, porque hoje nós vamos descobrir o que é de verdade a dieta detox. A dieta detox ganhou a mídia e a internet nos últimos anos. Receitas de sucos e sopas detox são facilmente encontradas por aí. A dieta normalmente envolve alimentos líquidos feitos à base de frutas e vegetais, e a proposta é encantadora: remover resíduos tóxicos do organismo, principalmente do fígado e do rim, para que o corpo funcione melhor. Tão encantadora que tem muita gente fazendo. Essa é a Lucrécia. Lucrécia saiu de férias por 2 semanas e não cuidou da alimentação nesse período. Ela consumiu muita fritura e bebida alcoólica sem moderação. Quando voltou de férias, com alguns quilos a mais, ela se deparou com um anúncio nas redes sociais de um combo de 7 dias de dieta detox. Lucrécia comprou o combo detox, que tem como café da manhã um suco verde feito com couve e abacaxi. No almoço, um caldo verde com uma fatia de pão integral. No lanche da tarde, outro suco, agora de beterraba com laranja. E na noite, outra sopa, agora de abóbora com espinafre. Parece super saudável, né? Lucrécia fez a dieta por 3 dias e percebeu que o seu peso já tinha reduzido um pouco e ela estava até se sentindo muito mais disposta. A dieta funcionou. Ela conseguiu desintoxicar o corpo bem rápido, só com a alimentação, bem como a dieta prometia. Peraí. Será que foi mesmo a dieta? Será que o nosso corpo não tem um mecanismo natural para se desintoxicar? A jornada da detoxificação no corpo de Lucrécia e de qualquer pessoa que comeu demais começa no fígado. Todo nutriente ingerido vai ser usado para produzir energia ou substâncias que o corpo precisa. Mas os excessos de carboidratos e proteínas são transformados em gordura pelo fígado, e a maior parte dela é estocada em células do tecido adiposo. E o excesso de gordura ingerida também é estocada aí, no tecido adiposo. Esse estoque é a primeira parte do detox natural. Mas além de comer muito, o alto consumo de bebida alcoólica é muito comum em férias e finais de semana, né? Dentro do corpo, o álcool da bebida, o etanol, é convertido em acetaldeído, uma substância que pode se ligar a proteínas importantes, bloqueando o seu funcionamento. Por isso, o álcool realmente acaba intoxicando o corpo com essa molécula tóxica. Para tentar reduzir essa toxicidade, contamos mais uma vez com o fígado. Ele libera proteínas especializadas em converter o acetaldeído em substâncias menos tóxicas, reduzindo os danos no organismo. Na verdade, as células do fígado são especializadas em produzir proteínas que detoxificam os mais variados tipos de moléculas, agindo como se fossem um esquadrão antibomba. Esse é o verdadeiro detox. Além do álcool, o fígado de Lucrécia trabalhou feito doido para proteger ela dos efeitos tóxicos de outra molécula, a amônia. A amônia, pessoal, é gerada na degradação de aminoácidos derivados das proteínas. Como a amônia em excesso também pode ser tóxica, o fígado tem um sistema que converte a amônia em uma molécula não tóxica, a ureia. E a ureia, aí sim, vai ser eliminada pela urina, graças aos rins. Eles são órgãos responsáveis por remover resíduos que não são mais necessários e por promover o equilíbrio de nutrientes e sais minerais no sangue. E um nutriente que causa uma bagunça nesse sistema quando é ingerido em excesso é o sódio. O sódio ajuda a regular a distribuição de água no corpo. Quando a gente exagera em alimentos muito salgados, como salgadinhos, carne de churrasco, temperos prontos, a concentração de sódio na circulação aumenta, o que faz o corpo mandar mais água para o sangue. Na prática, o que acontece é que os rins retêm líquido no corpo para ajudar a diluir esse sódio em excesso. E uma vez que você normalizou a ingestão de sódio e tomou água, quem se encarrega de remover os excessos de água e normalizar a distribuição de sódio no corpo são justamente os rins. E para fechar o combo detox natural, além do fígado e dos rins, o sistema imune completa o detox mais potente que existe. As células do sistema imune fazem a vigilância de cada parte do corpo, sempre atentas para atacar algum vírus ou bactéria invasora. Mas esse ataque também acontece quando elas encontram células danificadas ou moléculas com defeito.
A gente pode olhar para o próprio acetaldeído, fruto da degradação do álcool. Se o acetaldeído se ligou a uma molécula importante no corpo, atrapalhando a função dela, o sistema imune pode identificar essa substância estranha e realizar uma limpeza. As células do sistema imune literalmente engolem a molécula defeituosa para evitar qualquer consequência. Percebam que até agora nenhuma dieta detox foi necessária. Todos esses processos vão acontecer normalmente no seu corpo para restabelecer o equilíbrio. Mas você deve estar se perguntando, se o nosso corpo já tem um sistema próprio de detoxificação, o que é que explica o resultado e a fama das dietas detox? Quando o nosso corpo está sobrecarregado por causa de uma alimentação desregulada, é normal a gente sentir alguns desconfortos. O acetaldeído do álcool, antes de ser inteiramente metabolizado pelo fígado, gera aqueles sintomas clássicos da ressaca, como a dor de cabeça persistente. O excesso de comida aumenta o volume do intestino, gerando a famosa barriguinha pós-refeição. E o excesso de sódio causa uma retenção de água, o que leva ao aumento temporário do peso e à sua sensação de inchaço, sabe? Dependendo da extensão desses excessos alimentares, o acúmulo de gordura também vai contribuir para o aumento de peso por mais tempo. Todos esses sintomas vão existir enquanto houver estímulo para isso. Mas quando você volta à sua rotina e volta a ter uma alimentação equilibrada, esses efeitos vão passando. Não é a dieta detox, é o seu próprio corpo. Você passa a ingerir menos sódio e beber mais água, logo o inchaço vai embora. Se você ganhou gordura no caminho, voltar a fazer exercícios físicos já pode ser suficiente para utilizar os estoques extras que você tinha acumulado. E o seu fígado, rim e sistema imune trabalham a todo vapor para eliminar substâncias tóxicas e te deixar novinho em folha. A redução do peso quase que imediata que algumas pessoas relatam na dieta detox pode ser explicada pela presença de água nessa dieta, que é quase toda líquida, pela presença de fibras na dieta, que ajudam no funcionamento intestinal, e pelo valor baixíssimo de calorias que o combo de refeições apresenta. Ou seja, se você realmente voltar à rotina de antes das férias ou do fim de semana e não tiver algum problema hepático ou renal, o combo detox que já existe no seu organismo vai dar conta do recado. Então por que tantas pessoas acabam sendo conquistadas pela dieta detox se a gente já tem um detox natural no organismo? Bom, o grande problema dessa dieta detox é a forma que ela é vendida. Isso sim é muito perigoso. Sucos naturais e sopas de legumes das dietas detox são saudáveis e você pode fazer em casa e colocar na sua rotina. O problema é se alimentar só disso por muito tempo. Como a dieta é basicamente líquida e com baixo valor proteico, ela não gera saciedade e não oferece todos os nutrientes necessários para você ter uma alimentação saudável e balanceada. E o pior, essa dieta é vendida como uma promessa ou como um suquinho para desintoxicar o seu organismo. Mas ela não faz nada disso. Quem faz, você já sabe, são os rins e o fígado. Existem casos que a dieta detox mais atrapalha do que ajuda. Alguns combos de dieta detox envolvem cápsulas de ervas naturais que não possuem muita fiscalização ou regulamentação, o que aumenta o risco de erro de dose, mudança nos componentes ou até presença de contaminantes. E para piorar, algumas ervas naturais usadas nessas dietas têm compostos que também são metabolizados no fígado, o que leva à sobrecarga. Alguns compostos gerados pelo metabolismo dessas ervas naturais podem bloquear a saída da bile das células do fígado, fazendo com que a bile fique acumulada e chegue a concentrações tóxicas dentro das células. Essa é a verdadeira razão que vem crescendo os registros de hepatotoxicidade induzida pelo uso dessas cápsulas de ervas naturais. É por isso que eu honro o meu combo detox que veio de fábrica. Dieta detox é mais um mito que a gente acabou de desvendar. Me conta aí nos comentários se agora você tá comigo nessa. E me diz, que outro mito da nutrição você gostaria que eu desvendasse aqui no canal? Tem muita coisa por aí e talvez o maior deles seja a homeopatia, que eu já fiz vídeo explicando tudo sobre ela, como você pode ver aqui. Ou se você preferir, assiste esse outro vídeo relacionado que o YouTube te recomendou. Um grande abraço, cuidado com falsas promessas e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau!